A grande fila na sede da Bolsa Família, na Velha Marabá, deve permanecer até sexta-feira. O motivo é o recadastramento do Cadastro Único para os programas sociais do governo federal, que devem ser atualizados periodicamente. Dona Raimunda só procurou o serviço quando recebeu o aviso no dia do pagamento do benefício. A gente só vem quando vem pedindo. Papelinho. A dona de casa faz parte das 30 mil famílias marabaenses cadastradas nos programas sociais do governo federal. 19 mil são beneficiárias do Bolsa Família. Para não ter o benefício suspenso, os beneficiários devem atender a 3 condições básicas: o recadastramento de 2 em 2 anos, o peso 2 vezes ao ano e a frequência escolar dos filhos pelo menos até os 18 anos de idade. As informações são para atualizar os cadastros. Por meio dele, o governo prioriza quem ainda necessita do benefício. Tabata e Conceição não sabem informar por quais motivos tiveram os cartões cancelados, mas tentavam recadastramento. Porque toda vez que pede para mim vir recadastrar, eu venho recadastrar. E tem um ano que foi cancelado. Aí a moça mandou eu vir aqui novamente para ver se foi aprovado novamente. Eu vim ver se eu fui aprovada. Já Dona Francisca não conseguiu comprovar a frequência escolar da filha e teve o Bolsa Família suspenso. Ela mora na zona rural, mas também enfrentou a fila para não ficar de fora do programa no próximo ano. Por causa da professora, né? Não é por causa dela. A professora é daqui, aí passa 2, 3 dias sem ir, aí é assim. Aí a gente não tem culpa, né? Porque a menina é da roça. A coordenadora do Bolsa Família em Marabá disse que cerca de 3 mil famílias devem regularizar a situação e a maioria deixou para a última hora. Todos os que procuram, a gente agenda, a gente orienta. E nós estamos fazendo em escala de mutirão aqui. É de manhã e à tarde, a gente está até 5 horas da tarde. Por quê? Porque as famílias que deveriam recadastrar de 2 em 2 anos deixaram para a última hora, né? Então, até 13 de dezembro, a gente está recebendo a demanda. Mas aí, também o pessoal não precisa se alarmar e se desesperar. Porque se o benefício, se ele for bloqueado, tem a oportunidade de desbloquear e voltar a receber, né? Então não precisa todo mundo fazer, a gente não tem condição de atender todo mundo, né? Então se a família não veio, não recadastrou, a gente vai estar até dia 20 de dezembro, né, o nosso recesso, recadastrando, voltando do recesso a gente volta a recadastrar todo mundo.